Este capítulo fala sobre salvação. Primeiramente, temos o papel do Pai. Ele nos oferece o seu amor. Ele nos chama de filhos e filhas. Ele nos torna a imagem de Cristo. E qual é o papel do Filho? Cristo morreu para perdoar os nossos pecados e para destruir as obras do diabo. Por sua vez, o Espírito Santo habita em nós e nos convence de pecado, justiça e juízo. Mas e qual é o nosso papel como crentes? Bom, quando recebemos a salvação, devemos viver em obediência a Deus, abandonando todo tipo de pecado. Também devemos viver exercendo compaixão. Inclusive, devemos estar dispostos a nos sacrificar em favor das pessoas que precisam de nós. E o capítulo 3 termina enfatizando a obediência aos mandamentos. João garante que recebemos de Deus tudo o que pedimos, porque obedecemos aos seus mandamentos e fazemos o que agrada a Ele. E o que Ele manda é isto: que creiamos no seu Filho Jesus Cristo e que nos amemos uns aos outros, como Cristo nos mandou fazer. Amigo e amiga, quem obedece aos mandamentos de Deus vive unido com Deus, e Deus vive unido com essa pessoa. E por causa do Espírito que Ele nos deu, sabemos que Deus vive unido conosco. É maravilhoso saber que, em sua graça, Deus nos oferece a salvação gratuita, mas Ele espera que nós respondamos com compromisso, com obediência, com responsabilidade e com submissão. Qualquer resposta nossa a Deus que não envolva compromisso, responsabilidade, não passa de uma má compreensão do plano da salvação. Pense nisso com carinho, desfrute do cuidado de Deus no dia de hoje.